porque você que sabe é um crime que primeiro valoriza a família. Nossa mulher pensa que não. O nosso lema é o seguinte: você que sabe dar atrapalhando no seu casamento, separe. Separe. Nós estamos nesse lema, porque a gente e a família é em primeiro lugar. Então nunca a gente vai deixar o você que sabe pela família, nunca. Eu acho que a família está em primeiro lugar. A família pelo você que sabe. A família pelo você que sabe. Sabe, eu agradeço aos nossos adversários que gentilmente perdeu pra gente, que isso aí foi uma falsidade. Muito obrigado pela presença de vocês e agradeço a Deus estar vivo depois do infarto que eu tive, pra estar aqui com esse time maravilhoso, e eu quero passar, se Deus assim me permitir, muitos e muitos anos com vocês. Parabéns.